O programa Conexão de hoje leva você até a Rota dos Butiazais, aqui da cidade de Itapes. Você sabia que o município de Itapes compreende a maior reserva de butiás do Brasil? E esse roteiro, embora ainda pouco conhecido, será uma grande potência turística aqui da cidade e aqui da região. Inclusive, alunos da UERGS e da URGS estão produzindo um documentário sobre esta Rota dos Butiazais, que futuramente será um grande roteiro turístico aqui de Itapes para todo o Rio Grande do Sul e também pelo Brasil. Esta reportagem foi produzida em parceria com a Prefeitura e também com a Lagoa TV e mostra, a partir de agora, um dos locais mais bonitos aqui de Itapes e que vai ser totalmente ainda explorado pelo turismo. Bom, prefeito de Itapes, Silvio Rafaeli, a gente está mostrando na edição de hoje do Conexão a Rota dos Butiazais. E a pergunta que a gente tem para fazer para ti, prefeito, é de que forma transformar essa rota num roteiro e um potencial turístico aqui para a cidade e para a região? Bom, primeiro eu acho que tem que contextualizar o que aconteceu desde então, né? Desde a Embrapa, desde quando começou lá na dona Nair Heller, que foi, eu acho, que a grande responsável, a precursora desse movimento, que esse estudo resultou numa coisa muito boa para a Itapes. Então, primeiro, a dona Nair contava lá num vídeo da valorização que o pai dela tinha por aquela planta, e assim foi, isso foi transportado para outros produtores que mantiveram aquela planta intacta até então. Então, só na propriedade dela são 70 mil pés de butiá. Então nós temos o maior manancial de butiás aqui do Brasil, sem dúvida nenhuma, aqui de Itapes até a Barra do Ribeiro. Mas nós nos sentimos assim impotentes em poder transportar para dentro daquele cenário ali, ainda estamos nesse sentido, avançando um pouco a pouco, passo a passo, para levar as pessoas a conhecer aquele cenário, aquela coisa maravilhosa que agora a gente aprendeu a conhecer e valorizar. Então, primeiro, nós precisamos de estrada boa. A estrada está boa. Agora está começando a se abrir as porteiras das propriedades para que as pessoas consigam ver aquele cenário maravilhoso que tem ali. Então acho que nós estamos andando passo por passo, passos firmes, para futuramente Itapes ter um roteiro adequado, um roteiro que tu vai, 20 pessoas, por exemplo, vão lá visitar, que vão levar o seu saquinho de lixo, vão trazer o seu lixo de volta, vão conservar aquele cenário como está sendo conservado pelos proprietários. Butiazais é trabalhar com a conservação pelo uso, essa é a principal bandeira dessa proposta, buscando então integrar a conservação dos butiazais com a possibilidade de trabalhar com a culinária, com as receitas que as mulheres agricultoras já sabem, né, e já tem tido atividade de troca de experiência entre essas mulheres em alguns municípios. Trabalhar também com o artesanato, com a confecção de bolsas, com a confecção de artefatos, de bijuterias também, como uma forma de geração de renda. Quando nós vínhamos todos os dias aqui no Butiazal, papai e eu, e uma ocasião nós estávamos andando, caminhando, entre uma e outra fábrica de crina, quando nós ouvimos um rumor muito forte. E esse rumor foi se aproximando, mas nós não enxergávamos nada. E continuamos caminhando, mas o meu pai cuidando sempre para trás, porque o rumor vinha de trás. E, de repente, ele me jogou no chão e me disse: feche os olhos. E fechei os olhos, mas a criança é a mesma coisa que dizer abra os olhos. E eu, quando abri, só me senti confortável porque estava na mão do meu pai. Mas eu não enxerguei nada, estava tudo escuro. Passado, eu não sei, talvez alguns minutos até. Para mim foram uma eternidade. Passados esses minutos, levantamos, olhamos e a terra e o campo estava dizimado. Não havia nada. Tinha passado uma nuvem de gafanhotos.
As árvores estavam só os galhos, não havia folhas, não havia nada. Como nós caminhávamos entre uma e outra fábrica, quando nos aproximamos dos butiazeiros, o papai olhou, viu, e os butiazeiros estavam intactos, perfeitos. Papai olhou e disse: minha filha, isso é uma árvore santa. Isto aqui é uma reserva de Deus.